Olá, príncipes e princesas, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é fazendo uma slime clear com detergente, pessoal. Uma slime clear, pessoal. E eu nunca fiz uma slime clear. Então já deixe seu like, se inscreve no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, ative o sininho das notificações e bora lá, pessoal! Nesse vídeo eu vou usar esses ingredientes: detergente, corante para dar uma cor, estrelinhas, e também, né, a cola transparente. Porque para fazer um slime clear precisa de uma cola transparente, né, pessoal? E para finalizar, água boricada. E pessoal, antes de colocar o detergente, você tem que colocar assim para as bolinhas subirem, olha. Porque olha as bolinhas, filha, subindo, olha. Olha que lindas. Porque se já botar direto, a slime demora para ficar pronta. Então vou deixar ela subir. Subir aqui. Olha, gente. Uou! Subindo. Agora eu vou botar, pessoal. Assim, pra não ir bolha, né? Pode apertar, filha. Bota mais pra baixo. Isso. Assim, pessoal. Pode botar. Fica apertando, amor. Senão vai ficar cheio de bolhas. Deixa ele cair direito devagarzinho. Ô, pessoal. Pessoal, acho que já tá bom, né? Eita. Mostra pro pessoal, filha, a quantidade que você colocou, filha. Olha, pessoal, a quantidade. Coloquei mais ou menos, né? Pra slime também Assim, ficar. ó. Assim, filha. Tá. Pessoal, eu coloquei mais ou menos porque... E não tem nenhuma bolha, né, filha? É quase. Tem? Pouquinho, né? Um pouco. Entendi. Pessoal, agora eu vou colocar o corante pink. Corante comestível, né, amor? É comestível. Só não vou comer porque é ruim, tá? Pessoal, agora eu vou colocar o corante. Sem gel, né, filha? É, em gel. Pessoal, olha como é que tá bonita essa cor. Só não pode mexer muito rápido, né? Porque senão fica com muita bolha. Aí demora pra virar slime clear. E agora eu vou colocar as estrelinhas. Nossa, que lindo! Brasil, olha que bonito! Nossa, que bonito, pessoal! Que lindo! Eu amei! Amei! E agora eu vou colocar o outro potinho. Nossa, vai ficar bem colorido, né, filha? Bem colorido. Também muito bonito, né? É. Ficando lindo o slime. Nossa, que bonita! Tô amando. Tô amando, pessoal. Tá ficando tipo um rosa escuro, né? Tá ficando muito bonito. E agora eu vou colocar a cola clear. Transparente, pessoal. Ai, pessoal, sério. Eu amo slime. Consegue abrir, filha, sozinha? Consigo. Ah,
Peraí, calma aí. Pronto, consegui abrir, pessoal. Agora eu vou colocar duas colheres. Duas colheres. Yes! Então, bora lá. Aqui, duas colheres de cola. Colher cheinha, tá, filha? Bem cheinha. Cuidado aqui, né? Pra não errar. Já tá bom, essa colherzinha já tá bom, já tá vazando, filha. Nossa, desastre! Um desastre! Mais uma. É, mais uma. É, não esquece, amor. Isso aqui eu meleco. Mais uma. Já tá bom, já tá bom, filha. Já tá bom. Deixa eu ficar assim pra não escorrer muito na tampa, né? Pronto. Agora eu vou mexer. Bota aqui em cima. Aqui. Pode, não tem problema não. Pessoal, agora eu vou dar uma mexidinha. Deixando devagarzinho, né, filha? Pra não poder criar bolha. Não vai demorar muito dar Já o tá ponto. diminuindo bolha. É, evita levantar pra não criar bolha. É, cria bolha, né? Isso. Só tô falando baixo porque eu tô muito feliz, tá? Então, eu vou colocar a água barricada pra dar o ponto. E eu vou colocar só um pouquinho de água E barricada. colocando, né? Aos pouquinhos. Aos poucos. Vou colocar assim. E vou mexer. Olha, pessoal, mostra aqui, produção! Olha que lindo! Tá muito lindo. Ai, pessoal, olha essas estrelinhas, eu amei! Bem colorido, né, filha? Bem colorido. Tá muito bonito. Eu acho que eu vou colocar um pouco mais de água, né? Obrigada! Vou colocar 3 gotas. 1, 2, 3. Vou colocar mais, né? O nato. E já tá pegando o ponto, olha, pessoal. Já tá desgrudando. E tô ansiosa, pessoal. E, pessoal, achei muito bonito essas estrelinhas. Ai, que fofo. Ai, eu achei muito bonito. E tá com uma cor muito linda. Pessoal, eu amei essa cor. E olha, já tá com uma consistência ótima. Então acho que vai ficar boa essa receitinha. Pessoal, quando ela tá nesse ponto, já não grudando na mão, olha, pessoal. Você deixar 1 hora descansando. Então, quando já passar de 1 hora, eu volto com vocês. Quando der 1 hora. Pessoal, já se passaram 1 hora. Então, bora ver como é que ficou a nossa clear slime. Olha minha mão, pessoal. Então, É por causa do corante artificial, né? Artificial. Então, bora ver. O pote, né? O pote. Bora. Olha que bonito. Tá Uau. muito bonito. Bora. Você não tem noção de tamanho. Olha isso. Vocês querem ver a minha carinha? Uau! Que legal, filha! Ficou Tá muito legal. Muito legal, pessoal. Eu vou pegando as estrelinhas do fundo, né? Pra ficar mais bonito. Nossa, pessoal, tá muito bonito. Produção, tá lindo, fala sério. Tá muito legal. Tá muito lindo, tá muito legal. Caramba. Tá um pink bem escurinho, né? Galerinha, agora eu vou colocar na mesa.
Amei, pessoal, no slime. Se vocês também gostaram, escreva aí nos comentários. Pessoal, eu vou fazer uma bolha. Então, bora! Nossa, olha as estrelinhas! Que legal! Quase deu certo, pessoal. Vocês viram as estrelinhas? Olha, pessoal, as estrelinhas. Eu tô vendo você, Juju! Olha! Vou fazer uma bolha aqui. Uau! Uau! Que maneiro! Que maneiro! Muito legal, pessoal. E a cor também tá linda, né? Esse pink, né? É porque você botou bastante corante. Aí ficou escuro. É, mas ficou lindo. Ficou lindo. Lindo. Pessoal, é a primeira vez que eu tô fazendo uma clear slime. E espero que vocês tenham gostado. E se você ainda não deu chuva de likes, se você ainda não deu o seu like, dá agora. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve. E não se esquece de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo meu. E pessoal, o próximo vídeo vai ser fazer uma big slime. Então acompanha aí o canal. Beijo da Jujuzinha e beijo com slime. Tchau!